Bom dia, amigos. Aqui é o vovozinho TikTok. Hoje eu vou fazer um daily vlog da live do Fortnite ao vivo. Vou abrir a live e vocês vão participar, pessoal. Então, amigos, me acompanhem aí. Daily vlog do vovozinho. É uma live ao vivo, viu, pessoal? Vou fazer a live ao vivo. Quem participar da live do YouTube também vai participar do vídeo, viu, amigos? Deixa eu fechar a porta aqui do quarto para nós começar, pessoal. Tamo junto, amigos. Obrigado do fundo do coração a todos. Quem não me segue, me siga aí, pessoal, no YouTube, Vovô TikTok. Me siga aí e me acompanhe, amigos. Também tem o canal no. Também sou apoiador, criador de conteúdo do Fortnite. Então, pessoal, quem não me segue, me siga, Vovô TikTok. Dá uma forcinha pro vovô, viu, amigos? E agora, daily vlog do vovozinho fazendo uma live ao vivo, pessoal. Vocês vão ver os acessórios, tudo que eu tenho, viu, amigos? Então é isso, amigos. Vou mostrar para vocês aqui, pessoal. Eu tenho um notebook aonde eu edito os vídeos, viu, pessoal? Aqui eu tenho um notebook que é emprestado da minha filha. É o notebook, amigos, aonde eu edito os vídeos. Aqui que eu edito, consulto o meu canal no YouTube, como é que tá indo, eu acompanho. Então é isso, pessoal. Hoje é o daily vlog do vovozinho. E eu vou fazer, pessoal, o daily vlog. Vocês vão acompanhar a live ao vivo, amigos. Tô muito feliz. Quem me deu essa sugestão foi vários amigos aqui do YouTube que me deu essa sugestão. Até o Gabriel Gazeira, um grande amigo também, me deu essa dica aí e eu aceitei. Obrigado a todos aí, amigos. Muito obrigado, Gabriel. Obrigado pela dica, viu, amigo? Daily Vlog do Vovozinho. Então vamos começar, pessoal. Agora vocês vão acompanhar ao vivo, amigos. É o daily vlog do vovozinho, viu, pessoal? Viu, amigos? Estamos junto. Aqui, pessoal, aqui está o famoso PS5 do vovozinho. Esse é o PS5 que o vovozinho faz a live, amigos. Aqui está o fone. O fone do vovozinho, pessoal, aonde o vovozinho grava, viu, pessoal? O fone. E aqui, amigos, vou mostrar para vocês a TV, pessoal. Aqui é a TV, aqui é a TV do vovozinho, viu, amigos? Tem a câmera, pessoal. Olha a câmera aqui. Aqui é a câmera do PS5, amigos. Tem câmera, tem fone. Então, amigos, hoje vocês vão acompanhar o vovozinho ao vivo, viu, pessoal? E eu tô carregando. Aqui, pessoal, aqui tá o controle do PS5. O controle. Então, amigos, vocês vão acompanhar ao. Vai ser live ao vivo do Fortnite. Tamo junto aí, pessoal. Vai ser ao vivo, amigos. Hoje vocês vão acompanhar o vovozinho aí ao vivo. Obrigado pelo carinho de todos aí. Então é isso, amigos. Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado. E vamos participar, viu, pessoal? Vamos participar. Eu vou abrir uma live ao vivo aqui no YouTube pelo meu PS5, viu, amigos? Então vamos iniciar a live ao vivo. E quem comentar ali vai aparecer no vídeo, viu, pessoal? É aqui que eu abro a live. Hoje vocês vão conhecer como é que é a live do vovozinho do Fortnite. Então vamos iniciar, pessoal. Primeiro eu vou ligar a TV. Tô ligando a TV, viu, amigos? Tô ligando a TV, pessoal. E já vou ligar também o PS5, amigos. Olha aqui o PS5. Vou ligar ele. Tá ligando, pessoal.
Tá ligando o PS5, tem a câmera. Essa câmera é original do PS5. Olha aí, pessoal. Estamos iniciando aí, amigos. Tamo junto. Vai ser uma live ao vivo, viu, pessoal? Vovozinho jogando Fortnite. Então é isso, pessoal. Todo dia eu faço uma live de Fortnite com os amigos. Aí, pessoal, estamos iniciando, viu, amigos? Tô iniciando aqui, pessoal, a live ao vivo do Fortnite. Essa live vai ser ao vivo para vocês ver como é que o vovozinho faz, viu, pessoal? Olha aí, tá conectando, amigos. Tá iniciando o Fortnite. E é live ao vivo, é o daily vlog do vovozinho da live do Fortnite ao vivo. Essa live vai ser ao vivo, viu, amigos? Eu tô iniciando, pessoal. Aqui é o controle do PS5, aqui é o fone que o vovozinho comprou, o PS5, a câmera, pessoal. Aqui é a câmera, viu, amigos? E agora tá carregando aqui, pessoal. Deixa eu sentar aqui com o vovozinho, já tá. Aí, pessoal. Olha aí, amigos. Então é isso, amigos. Ó, eu vou iniciar para vocês. Deixa eu deixar mais perto aqui, amigos. Ó, pessoal, tá. Vou iniciar para vocês o jogo do Fortnite Tumulto. Tá carregando. Tá pareamento, tá fazendo configurações aí, viu, pessoal? Tá fazendo configurações. Tamo junto, pessoal. Então é isso, amigos. Agora eu vou configurar a live. Olha aí, pessoal. Vou configurar a live. Transmitir ao vivo, viu, pessoal? Vou configurar a live. O título. Deixa eu configurar o título para vocês. Ó, pessoal, live vovô deixa eu ver o título que eu posso pôr aqui, amigos. Eu vou escrever Daily Daily Vlog. Daily Vlog. Do vovô TikTok, amigos. Estou selecionando para vocês aqui. Aí, agora a descrição. Daily Vlog, né, pessoal? Aí, amigos, então já tá. Deixa eu ser. Ó, tá iniciando, pessoal, a live. Vai iniciar ao vivo, viu, amigos? O Daily Vlogs. Aí, pessoal, então vai começar o Daily Vlog, viu, amigos? É a live ao vivo. Já já vai entrar amigos aqui, viu, pessoal?
Vai entrar os amigos aqui, vou comentar com vocês os amigos. Ó, já entrou amigos aqui. Enzo Fragata, oi Enzo. Tô gravando essa live no Daily Vlog do Vovô. Todos que tá participando da live vai participar do vídeo Daily Vlog. Ô Dudu, tá sem som, Dudu? Dudu, tá sem som, amigo? Tamo junto, pessoal. Deus abençoe, amigos. Obrigado, pessoal. Tamo junto, amigos. É o Daily Vlog. Ô, Dudu, e agora tá com som? Pessoal, é Daily Vlog do Vovozinho, viu, amigos? Tamo junto, pessoal. Deus abençoe a todos aí. Obrigado do fundo do coração, amigos. E o Vovozinho tá fazendo a live no Daily Vlog ao vivo. Vamos jogar essa. Neibela, tamo junto, amigos. Pessoal, tá saindo som? Murilo Pereira, Murilo, vocês estão participando do Daily Vlog do Vovô. É, obrigado, pessoal, sem palavras. Que Deus abençoe muito, amigos. Então é isso, pessoal. É a live do Vovozinho, viu, amigos? É a live do Fortnite. Ô Dudu, como é que tá, meu amigo? É, pessoal, estão reclamando que tá sem som. É, obrigado, pessoal. Sem palavras, viu, amigo? Que Deus abençoe a todos aí. Então é isso, pessoal. Olha aí, amigos. É o Daily Vlog do Vovozinho, viu, pessoal? É assim que o vovô joga todo dia e a live está sendo ao vivo, amigos. Então é isso, pessoal. É aqui que o vovô começa, ele joga. E tamo junto, pessoal. Deus abençoe a todos aí. Aí, pessoal. É isso, amigos. Pessoal, então é isso, amigos. Olha aqui. Vovozinho vai jogar uma partida para vocês verem como é que é, viu, amigos? É o Daily Vlog do Vovozinho, é ao vivo. E tamo junto aí, pessoal. É Daily Vlog do Vovô, viu, amigos? É o Daily Vlog do Vovô. Então é isso, pessoal. Vou encerrar a live aqui. E só foi para vocês conhecer como é que o vovozinho joga, viu, amigos? Tamo junto aí. Olha, pessoal, agora eu vou encerrar a live. Ó, para encerrar a live eu entro aqui, amigos. Interromper a transmissão. Aí eu interrompi, viu, pessoal? Eu interrompi a live. Agora eu vou sair, viu, amigos? Aí, pessoal, então foi isso, pessoal. É o Daily Vlog do Vovozinho.
E tamo junto, pessoal. Então foi isso, amigos. O Daily Vlog da live ao vivo. Obrigado, pessoal. Deus abençoe a todos. Que Deus abençoe a cada um. Quem não me segue, me siga aí. E é o Daily Vlog do Vovozinho. Todo dia eu vou fazer um Daily Vlog, viu, amigos? Hoje foi a live do Vovozinho ao vivo do Fortnite no YouTube aqui para vocês. Então é isso, amigos. Fica com Deus. Um beijo no coração de cada um. Quem não me segue, me siga, Vovô TikTok. Tchau, pessoal. Até a próxima.